Colac, barra circular, novinha, rapaziada, ó. Toda conservadazinha, as partes cromadas bem bonitinha, sem nenhum princípio de ferrugem. Vocês sabem qual que é o exato modelo, o nome do modelo dessa bicicleta e o ano dela? Tá bem conservada, ó. Vejam bem aí. Essas bicicletas, elas são bem resistentes mesmo. Muitas pessoas aqui na região, não agora mais, porém no passado utilizavam muito para trabalho, para levar cargas, enfim. Hoje é mais para passeio de pessoas mais velhas, mais idosas aqui na região. Mas essa aqui está bem conservada mesmo. Pneu zero, a jante bem novinha, brilhosa, o guidão, a sela, o bagageiro, toda bonitinha, ó.